Olá pessoal, é final aqui, né, da, do espadão da formatura da AMAN, Academia Militar das Artes Negras. As madrinhas e padrinhos acabaram de entregar as espadas para os aspirantes aqui. E essa espada atrás é a espada original do Duque de Caxias. Então está aqui também uma relíquia do país, da história do país. É um momento muito emocionante aqui, muito bacana de participar. Obrigado, um abraço, tchau.